guardado com o quê? Iogurte. Iogurte. Tem nota certinho aí? Oi? Nota bonitinha aí, cadê? Tem, mas tem que passar nota pra você, tô carregando. Não, não é pra mim, não sou polícia. Aqui os caras vão parar ali em cima. Iogurte. Tá não, filho, vou passar, tô com iogurte, cara. Não, claro que não, é. Não, mas iogurte estraga não, doido. Não, não, mas é bom, pô, tô parado desde ontem, velho. Calma, eu trabalho na cama fria, não, não, eu já falei pro cara lá, não posso ficar não, filho. Posso ficar não. Eu tô com data curta aí. Não, eu trabalho na cama fria também, irmão. Não, mas não posso ficar não. Aí, tá liberado pra passar, tá liberado pra passar. Perdão, mas agora passar. Cara, vou embora, vou passar. Pode passar que eu vou passar. Hã? Você vai levar pedrado. Lá embaixo que é. Não, mas cara, eu não posso ficar não, cara. Se eu pudesse, eu ia com o prazer. Vocês podem, entendeu? Não, mas eu não posso. Pois é, não, mas aí. Não, mas aí você está ficando porque você quer, cara. Ninguém tá obrigando vocês a ficar, entendeu? Olha pra nós aí, cara. Olha pra nós aí. Ali! Os caras não matam lá e enchendo de pedra, deixa aí. Aí, a polícia não tá lá agora. Você vai. Aí depois você morre, né? Boa viagem. Vou levar pedrada.